Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Vamos iniciar o nosso terço. Fazemo-lo da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, província do Ontário, do Canadá. Queremos saudar de modo particular os doentes nesta noite e neste terço e oferecer por eles as nossas orações. Eu sei que temos aqui vários pedidos de oração no site, mas eu já os vou localizar porque agora neste momento não consigo. Mas vamos rezar hoje sobretudo pela Igreja. A Igreja que tem tão atacada, tão perseguida em todos os tempos, desde o fundador. Mas nos últimos 500 anos, nós temos que olhar para as três grandes perseguições à Igreja. A primeira, com Lutero, a fundação das Igrejas Evangélicas, em 1517. E nesse ano, Maria, em Espanha, deu sinais de acompanhar a sua Igreja. A fundação da maçonaria em Inglaterra em 1717. E foi no ano que apareceu a imagem de Nossa Senhora Aparecida no Brasil. Maria nunca abandona a sua Igreja. E a fundação do comunismo em 1917. Nossa Senhora apareceu em Fátima e continua a conduzir a sua Igreja. Nos últimos 500 anos, Maria, quando há os grandes acontecimentos contra a Igreja, que foi as Igrejas Evangélicas, até que são todas contra Maria, Maria tenta guiar o seu povo. Na fundação da maçonaria, em 1717, no Brasil, Maria aparece na sua imagem num rio que o povo brasileiro, graças a Deus, tão devoto de Maria é, tanto. E depois a fundação do comunismo, que foi em outubro de 1917. E as imagens e as aparições em Fátima começaram em maio de 1917. Maria trouxe a sua mensagem para a Igreja. Portanto, rezemos hoje pelos doentes e, sobretudo, por todos aqueles que estão de alguma forma a viver esta situação da doença com sacrifício. E vamos rezar o primeiro mistério, contemplar o batismo de João no Rio Jordão. Hoje é o dia de São João Paulo II e foi o São João Paulo II que nos deu os mistérios luminosos e que nós rezamos às quintas-feiras. Quis Deus que este dia 22 de outubro, dia de São João Paulo II, seja onde rezemos os mistérios luminosos dados à Igreja por São João Paulo II. E o primeiro mistério, contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Mãe, teu filho, na sua humildade, quis ser como um de nós, homens recebendo o batismo. Fez-nos assim entender que, ao tornarmos filhos de Deus e seus irmãos, a nossa missão pessoal ficou intimamente ligada à sua, que a consciência desta dignidade nos leva a caminhar na vida com o teu filho Jesus, seguros da força do Espírito Santo e abertos aos planos de Deus. E vamos rezar o primeiro mistério com a família Meireles, Lúcia e José Meireles. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, e assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora, bondade de Pai, rogai por nós. Boa noite, obrigado, boa noite. No segundo mistério vamos rezar de modo especial pelas intenções que nos estão a ser colocadas. Rezemos por o Francisco da Costa, que vive em Otava, que é originário da Salga e que está a passar com grandes dificuldades, e que é um amigo de Santo Cristo e da nossa comunidade, tendo vindo aqui várias vezes, e está a passar grandes dificuldades, sobretudo com um câncer. E nós rogamos por ele e pedimos ao Senhor por ele, para que tenha força para levar a sua cruz. Também temos a Maria Pavão, que escreveu a dizer para que Nossa Senhora, por uma família, que não diz o nome, mas uma família que precisa das nossas orações. E também a Maria Cardoso, que Nossa Senhora ajude os menos afortunados, os que mais precisam, e pelas almas do purgatório, e pelos jovens que enfrentam um futuro incerto. Então vamos continuar a rezar o nosso terço e meditar neste dia de São João Paulo II, no segundo mistério. Jesus revela-se nas bodas de Caná. Mãe,
Em Caná revelaste-nos que estás atenta às pessoas, que vês o que falta no ambiente e que entregas a teu filho as situações que precisam de uma solução. Eles não têm vinho. Cheia de confiança, dirigiste-te aos serventes, dizendo: fazei o que ele vos disser. Muitas vezes a nossa vida, o amor também se esvazia, falta o vinho. Ajuda-nos, Mãe, nestes momentos, a confiar como Tu em Jesus, a fazer as pequenas coisas que Ele nos diz, para que, apesar da nossa pequenez, Ele nos possa abrir o coração para o verdadeiro amor. E vamos rezar com a família Maurício, João e Francisca Maurício. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em princípio, agora e sempre. Amém. Ó my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls into heaven, especially those in most need of thy mercy. Amém. Thank you. Obrigado. Boa noite. Obrigado, amém. Obrigado. Vamos continuar a rezar pelas intenções que todos trazemos para este terço. E sobretudo neste dia de São João Paulo II, que ele, com um grande voto em Maria, nos ajude, interceda por nós e nos ajude a colocar o nosso coração através do caminho que Maria nos propõe e nos ensinou para seguir o seu Filho. E no terceiro mistério,
contemplemos Jesus anunciar o reino de Deus com o convite à conversão. Mãe, certamente sentiste inquieta com o teu filho quando começou a anunciar a boa nova. Certamente quiseste estar a seu lado. Também com certeza sentiste arder em ti a esperança de um mundo novo. Jesus, na sua pregação, lançou os fundamentos de um mundo novo, onde reina o amor, a partilha, o perdão e a fraternidade. Contigo, queremos aprender a esperança das suas palavras. E vamos rezar com a nossa irmã Edith Pereira. Pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, especialmente as mais precisarem. Rogai por nós. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite.
quarto mistério, rezemos por todos os jovens, de modo particular, nesta situação difícil em que nos encontramos, e todas as crianças, e rezemos de modo particular aqueles que se foram batizados neste dia. Shana Nicole Carques e Nicolau da Silva, de Toronto. E vamos rezar no quarto mistério, contemplando a transfiguração de Jesus. Mãe, estiveste sempre tão perto de Jesus, Mãe de Deus, tu sabias que a transfiguração constituiu uma palavra de ânimo para os apóstolos. Aí se manifestou a glória de Jesus e se confirmou que Ele é, apesar da cruz, que se aproxima ao Filho amado de Deus. Com esta certeza, faça crescer em nós o entusiasmo por viver Cristo vivo, assumindo com tranquilidade e alegria a nossa cruz como caminho para a ressurreição. E vamos rezar com a família Medeiros, José e Maria Medeiros, de Toronto. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vós, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto de vós, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vós, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vós, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima,
rogai por nós. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado, boa noite, obrigado. Rezemos por todas as nossas intenções, por todos aqueles que se recomendam às nossas orações e também pelas almas do purgatório, de modo especial as nossas obrigações. E rezemos neste quinto mistério, contemplemos no mistério da Eucaristia, em cuja presença estamos. Mãe, encontraste com o teu filho muito antes de nós, muito antes de te percebeste o seu grande amor. Jesus quis que cada um de nós também se encontrasse com ele na Eucaristia. A comunhão é o momento do encontro máximo de dois amores, e nessa oferta está também cada um de nós, entregando-se por inteiro, com tudo o que faz parte da sua vida, em favor de todos os homens. Querida Mãe, sabes que temos todo um caminho interior a percorrer para que a comunhão aconteça em nós. Ensina-nos a dar esses passos de coração aberto. Estamos seguros de que Tu nos levarás ao verdadeiro encontro com Jesus. Vamos rezar o quinto mistério com a nossa irmã Alda Correia. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, Senhora convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, por nós pecadores, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, sem morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, agora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida, santificada, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Mãe de Deus, perdoai-nos. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais precisarem. Nossa Senhora,
Rogai por nós. Boa noite, obrigado, boa noite, obrigado. Boas melhoras, boas noites. Rezemos as três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre e hoje, no dia de São João Paulo II, rezemos pelo Papa Francisco, o seu sucessor, e para que a Igreja, porque aquilo que ele sofre por causa da Igreja de Jesus Cristo, o Santíssimo Sacramento, o ajude nos seus projetos e em todas as suas dores que terá gravado no seu coração. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Salve Rainha, Mãe Misericórdia. Vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, bradamos os degradados, filhos de Eva, a vós, suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois destes terros mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, em Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E antes de irmos para a bênção do Santíssimo Sacramento, houve mais duas irmãs que mandaram intenções, que a Francisca Maurício, para que a Nossa Senhora interceda por nós, e Maria Pacheco, de Toronto, que o Santíssimo Sacramento acabe com a pandemia e dê a paz ao mundo inteiro. Amém. Então vamos concentrar-nos todos, nós que estamos aqui, os cinco que estamos aqui, e todos aqueles que nos acompanham em casa, concentrar-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. E vamos cantar ou meditar, veneremos, adoremos, com um cantor famoso português, Raquel. Smart investing equals your expertise plus our portfolio monitor.
vós sois o pão que desceu dos céus para dar a vida. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixaste o memorial da vossa paixão, concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Então vamos pedir ao Senhor que envie sobre nós a sua bênção. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome, bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração, bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus Cristo, Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito Deus nos seus santos. Deus, no Santíssimo Sacramento, nosso Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai-lhe santos pastores, dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso Arcebispo, todos os bispos, sacerdotes, todos os batizados, para que assumam o seu compromisso, os compromissos da fé que assumiram no seu batismo, pelos chefes das nações e de estados, mesmo que sejam e que se afirmem pagãos, ateus, por todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem, para que decidam, para que protejam o povo de Deus, pela paz no nosso mundo, também pela importância que têm as eleições nos Estados Unidos, porque sendo no Ocidente, os Estados Unidos é a nação que é, é muito importante que Deus guie aquele povo para que haja paz em todo o mundo. Senhor, favorecei com os efeitos contínuos da vossa bondade os nossos países onde vivemos, de onde somos oriundos e todos aqueles que nós amamos e respeitamos. Por todas as pessoas por quem somos convidados a rezar e que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis defuntos que padecem no purgatório, de modo especial os nossos familiares mais próximos que ainda estão a peregrinar, a preparar-se
e também os nossos amigos, pessoas que fomos conhecendo ao longo da vida. Dá-lhes, Senhor, a luz, o descanso da luz eterna. Muito obrigado pela vossa presença, as quatro senhoras que estão aqui, muito obrigado. E também a todos aqueles que rezaram o terço. No primeiro mistério, a família Meireles, Lúcia e José Meireles. No segundo, Francisco e João Maurício. No terceiro, a nossa irmã Edith Pereira. No quarto, José e Maria Medeiros de Toronto. E quinto, Alda Correia. E também saudar as famílias e os jovens que foram batizados neste dia, Xana Nicole Carquês e Nicolau da Silva, ao longo dos anos. Amanhã fazem anos que foram batizados na nossa comunidade James Manuel Raposo, Xana Mateu da Silva, Jéssica Colin Botelho Almeida. E também vamos rezar por eles amanhã. E rezamos também por todos os doentes, de modo particular as intenções que apresentámos. Eu espero que nenhuma tenha ficado esquecida. Desejo a todos boa noite e que o Senhor nos ame, nos proteja, nos guie. E vamos devagar para casa, que agora é noite. Obrigado. Boa noite, até amanhã.
Boa noite, até amanhã.